frio. Estamos aqui na desmontagem do circo de Tirulipa. Vai lá pegar pipoca pra nós, cara. Vai lá. Aonde? Oxi, porra. Vai lá, vai lá, vai lá. A galera tá aqui, todo mundo trabalhando aqui, ó. Trabalhador. JJ. Estamos aqui. Puta, cadê a luz? A luz! Uou! Aí não dá, né, cara? Aí não dá, pô. Aí, ó. Fala, Pedrinho, como que foi a temporada aqui no Aricanduva? Foi legal? Fome. Foi bom. Foi bom. Deu pra pegar muita mulher. Pegou muita mulher aqui no Aricanduva? Pegou? Pegou não. Só pegou pipoca aí, velho. Só viado. Uma. Deixa a pipoca. E aí, shape aqui. Olha o shape do cara. Academia agora de hoje à noite. Bora desmontar? Desmontar. Primeiramente as cadeiras aí. Isso, já desmontou tudo, né? Já. Chegou tarde já, caralho. Mas é isso, agora o carrossel depois. Carrossel. O globo. O globo. A lona. Não sei mais. A torre. Agora a torre. A lona, tudo. Tem um tudo. Negócio aqui, ó. Olha o shape. Bora. Vai. Vai ajudar aqui as meninas, vamos ajudar. Vamos ajudar as meninas. Karine, peraí. Sai, macaco. Obrigado. Boa. Vai cair. Parece a cadeira. Garoto. Calma. Uau, tá tendo pé. Tá fugindo, ó. Chega aqui. Tá fugindo, caralho. Bora, bonitão. Desmontar, você vai pro Rio hoje? Boa. Que hora? 2 horas da manhã. Melhor. Desmontar, né, amigo? Bora. Mais uma praça. 5 anos de montão. Trabalhar? Bora trabalhar? Aricanduva, gostaram? Agora vamos lá pro EMB. Dia 18, vamos inaugurar, estrear lá. Beleza? Beleza. Pegou de surpresa. Eu tô cansada já. Tá triste? A gente vai embora da Aricanduva? Eu moro aqui perto. E eu que moro longe pra caralho. Mas alguém disse que mora mais perto, não mora? Mora. Então eu moro pra ele mais longe ainda. É, pra ele aqui é mais longe, mas pra mim ainda. Mas tá bom, vamos lá, né? Vamos partir. Vamos lá, onde é mais perto daqui? Aqui é 20 minutos da minha casa, lá é 1h30. Mas você vai pra lá? Você vai lá? Olha, tá todo mundo trabalhando, como vocês podem ver. Todo mundo fazendo uma coisa, esse garoto tá filmando. É pro YouTube. É? Ah, então tá bom. Tchau. Peraí, vamos lá trabalhar, pô. Hã? Bora, mano. Bora. Olha que tal. Isso aí, ó. O cara aqui, o gerente da iluminação, Luiz, tudo. Esse é o cara, hein? Vamos. Tem nada já, ó. Tudo desmontado já. Tiraram as coisas, as roupas. Los clubistas desse grande tiro. Sai daí, ô Jean. Bora. Desmontar aí do círculo de tiro. Bora. Já tem foto minha pra caralho aqui já, mano. Vai fazer um álbum com a minha foto já plano? Que isso, cara? Vai ajudar você? Desmontagem. Bora, Fusca. Bora pra casa. Que isso? Tô me transformando. Que porra é? Que viagem é essa, velho? Você não gosta? Não. Ah, tá. É isso aí, gente. Vamos pra casa agora. Bater uma xepa, comer um hambúrguer que eu comprei, já tá esfriando, é isso aí. Desmontando na parede aqui. Fanny trabalhando, como sempre. Sim, eu trabalho muito. Você trabalha muito, hein? Bora. Estamos indo embora. Olha o cara aí, ó. Bora, pô. Bora aí, bora. Bora. Bora pro outro local. E vamos que vamos na correria. Isso aqui, ó. Profissional de qualidade, viu? Estamos aqui. Pega aqui.
Quer ajuda, hein? Quero. Pro canal do YouTube, umas palavras. Olá, gostou de trabalhar aqui no Aricanduva? Aqui foi muito bom, gostei muito, queria voltar para todo dia. Mas aqui eu vou fazer pro Envy é o melhor. Melhor. Abacadaba, chiquitiru. Isso aí, rapaziada. Cada vez vai ficando menos, né? Pra desmontar. Sim, ó, já tá baixando a lona lá. Tá baixando a lona lá. Aí já tem mais três. Aí já tem mais três assim, duas. Grande e uma pequena. Isso aí tem. É, tem essa e tem essa, tá? E é isso. É isso. Agora, só no Embi. Só no Embi. Só no Embi. Bora. Muito prazer, Aricanduva. Obrigado. Vai pegar nosso hambúrguer, Jason, por favor, meu. Você come mais que eu? Hoje eu preciso crescer.